E aí galera, tudo bem? Eu sou a Ruana Vasques. Isaac Martins. Dia 11, 12 e 13 de abril tem o Fiel e nós estaremos lá. Eu sou o Fiel. E você? Let's Dance. Boa, galera. Eu encosto em ti, tu encostas em mim. Dançamos toda a noite até o fim.